Não, mano, eu não vou ser tóxico mais não. Olha só, galera, quem voltou o Zumak na área, fazendo toxicidades no Rainbow Six. É mentira. Não entendi esse fogo. Tem alguém atrás de você. Ah, mano, morri, velho. Tem um na janela, o Politinho. É ele. Ai. Meu Deus, Politinho. Passou vergonha, cara. Olha, ah, o cara não, vai tacar véio. Fogo em tu, mano. Ah, velho. Nada. Caraca, ah, mano. Nice. Nice. Nunca duvidei, velho. Ó, Frost, cuidado. A Frost é minha, pô. Eu sei. Errou. Vai ali, conseguiu a kill! Conseguiu a kill impressionante! Tá X1, 1x1, é o Doc contra o inimigo! É, vai pra cima! Olha o carro da pamonha passando em sua rua! Caralho! Porra! Meu Deus, meu Deus, meu Deus! Vou na faca, vou na faca, vou na faca, vou na faca. Caralho, muito cagado. Direito, esquerda, direito. Ele tá defendendo o desativador. Não, não, não. O cara ali, caralho. Morreu! Nossa, mano. Volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Aí embaixo ali, meu Deus do céu. Olha, dois, dois, dois. Inimigo neutralizado. Vou atacar um C4. Se continuar nessa área, os inimigos te detectarão. Play ball. Você entrou numa zona inimiga controlada. Sai agora. Eu não sou bom na bala, não. Na C4 eu sou. Inglês. Nada assim. Calma aí, porra. Calma aí, porra. O cara se matou, mano. Tá aí, manito. Pegaram o Gustavo. Coitado do Gustavo, tá lá caidinho lá, ó, coitado. Ajuda aqui, pô. Ajuda aqui, pô. Roubei mesmo. Entrou numa zona inimiga controlada. Sai agora mesmo. Seu buceta. Caralho, porra! Ah, eu tenho que parar de jogar casual, mano. Vamos jogar ranqueada, Zumak. Hoje não, mano. Vamos marcar amanhã, mano. Eu não bebo. Vamos marcar amanhã, a gente vai jogar ranqueada. Ó, se você bater 1000 likes, a gente joga ranqueada amanhã. O próximo vídeo. Né, Zumak? É isso aí, velho. Ui. Eu não sou bom com SMG, Zumak. Eu não posso fazer nada. Eu tô desempregado há 6 meses. Foi localizado. Minha mulher foi embora. Caraca. E esse tá atrasado, que pode ser preso. Meu carro tem risco de inserção. Tá bom, cara. Cala a boca e foca no objetivo. Eita porra do caralho. Agora fodeu, filha da puta. Vai tomar no seu cu, Gustavo. Que isso, mano? Não seja grosso, não, mano. Cãozão, você foi grosso, mano. De graça, mano. Desculpa, mano. Em cima, viu? Ó, tem uma caveira aqui, ó. Tem uma caveira aqui, ó. Da puta, não foi dessa vez. Ô, Igor, eu te amo, velho. Também amo você. Igor não era gay! É mentira, eu sou bem macho. O cara me deu uma cagada de uma bala aqui agora. Ó, mano, o cara atirou no foda-se, mano, ele me acertou. Ó. Meu Deus do céu, mano, eu sou muito merda mesmo. Todo mundo. Batilhão! Eu não sou bom na bala, mas na C4 eu sou, aqui. Um agente aliado restante.
Que isso, velho? Porra! Que porra é essa, cara? O Zumaco tá quebrando a porra toda. Inferno, mano! Vai se fuder, cara! Eu tô brabo, mano. Olha que tal, manitos! Olha o carro da pamonha passando em sua rua. Não dá, mano. Por que não, mano? Oi, mano. Você escuta a sua voz desse jeito ou só na edição depois que você descobre? Se eu quiser, eu posso escutar. Localize container biológico. É só eu ativar um bagulho aqui que faz me dar retorno. Fico imaginando, mano, o carro da pamonha falando isso, cara. Atenção, manito. Deixa eu escutar, velho. Deixa eu ver. Atenção, manito. Não. Um delay agora. Atenção, mano. É porque eu tô me ouvindo, né? Me dá um delay mental. Bom trabalho. O container biológico foi localizado. Um delay mental. Ô Igor, você acha que a nossa geração 2000 aí, a minha geração, tá um lixo? Não acho não, mano. Você acha que tá uma merda, só isso. Você não acha não? Não tá um lixo não, tá uma merda. Eu não tô gostando muito não, cara. Ah, mano, quer pegar alguém na marreta, mano. Atividade inimiga, elimine a ameaça. Tá acontecendo, um cara atrás. Peguei alguém na marreta, mané. Eu falei que ia pegar alguém na marreta, mano. Play ball, cada gamer. Ai, Zuzu, cara, Zuzu, mano. Nossa, cara. Eles te avistaram. Cara, que spray magnífico, mano. Olha isso, peguei, mano. Peguei agora mesmo. Que mano. É o cachorro. Salva aí, foda-se. Me salva, desgraça. Nossa, como salva rápido ele, velho. Preparar, ele vai dar a volta, certeza, cara. Mas não, tá ali, ó. Eu não? Tomou. Os caras tão jogando igual o Rango aqui. Tá atirando. Errou! Tô me atirando. Ô, filha da puta! Oh! Era o Zumak, mano. Foi mal, Zumak. Eu falei, tô dentro, mano. Foi mal, Zumak. Eu sabia que era você. Olha, o cara virou na minha cabeça, fila da mãe, velho. 2000 anos depois. Mano, você vai esperar o tempo acabar e você vai ter que desativar. Você tá fodido. Ele segurou numa sniper, os mano. Tá fodido. Aliados neutralizados. Time fodido da porra, mano. Inimigo restante. Repondo munição. Is it my friend? So my big. Socorro! Calma. Pega a mana da mão. Que bala! Tem um câmera aberto à esquerda, mano. Foi tu falou no que bala aí, ô? Que raio? Que raio não? Não foi você que falou não? Não, Gerhard. Caraca, não, Gerhard não, Fábio. Fábio. Como é que é mesmo, mano? Do McDonald's. Foi tu que falou que bala? Foi. Mano, foi na hora exata que eu dei uma bala no maluco, velho. Eu falei, what? Você tá comigo aqui, porra? É, o Fábio é foda. O Fábio é foda, mano. Ele adivinhou, velho. Forçada! Colocando arame farpado. Peguei. Me interrogar, não, que eu sei que tem mais um aqui perto. Easy! Nego fica puto! Fica muito puto! Tô telando, Igor, vai, eu confio. Mano, tem um cara bota. Nossa, não vai não, vai não. Ah, foda-se, mano. Olha que eu tô com o defuser, velho. Bugado. Mano, você tá de ponta cabeça pra mim. Aqui, sério? É, vai pra calma. Direita. Ah. Batilhão! Porra! Nem fudendo! Porra, Bueno, sou o Igor, caralho. Vou gastar uma C4 a tua, tá? Tô escutando! Beleza, Bueno. Mano, provavelmente matei o Thermo, velho. Acho que foi o Pet, velho. Entrou amarelo. Tora o chão, hein.
não, hein? Eliminados. O holograma acabou de passar por mim aqui. Eu bombo sozinho, vamos lá. Já caiu. Beleza. Resta um agente inimigo vivo. Desativador localizado. Proteja as bombas e estabilite o desativador. Bateu o desespero! Daqui a pouco eu vou dar só uma pausa, só pra dar um cagão. Aí vocês me dão um TK rapidinho só pra me poder, né? Não, calma, no meio da partida, meu pai. Espera acabar. Mano, é que o negócio já tá começando a dar pontada aqui na portinha. Segura. É aquilo.